Oiê, tudo bem? Estamos eu e o André em meio a esta natureza bela, preparando o material do curso que vai acontecer em Brasília. Olá, gente. Dar aulas de yoga é o que me motiva. E a gente está aqui no meio da natureza, pegando essa energia para trazer para vocês o melhor do curso que a gente puder dar. No segundo semestre de 2016, nós estaremos aí em Brasília com vocês e eu espero que vocês aguardem muitas surpresas. Um abração! Curiosos de plantão e aqueles que quiserem se atualizar. As informações estarão na postagem do vídeo e com quem vocês falarão também. Qualquer coisa, o e-mail e o telefone seguem no post. Obrigada, até breve. Jaya. Jaya, tchau.